Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Será realizado neste domingo, 30 de setembro, o primeiro torneio Master Gladiadoras de Tapes. O evento será realizado no ginásio do Arrozão com entrada totalmente gratuita. As inscrições já estão encerradas e as 6 equipes participantes do torneio já estão definidas. Ao todo serão 15 jogos que iniciam às 9 horas da manhã. Prestigie esse evento que fomenta ainda mais o esporte no município.